dele, vai. Amigos da Rede Manchete, muito bom dia. Estamos iniciando neste instante mais uma transmissão internacional. Vamos com imagens dentro de alguns instantes da quadra central de Roland Garros para mostrar a final do Aberto da França, a final masculina. A final feminina mostramos ontem com vitória de Iva Maioli sobre Martina Hingis por 6-4 e 6-2. Aí temos uma visão do complexo tenístico do estádio Roland Garros. E aí já estamos com as imagens na quadra central. Dentro de alguns instantes, nós teremos a entrada na quadra dos juízes de linha, dos pegadores de bola, dos juízes de cadeira e, posteriormente, dos dois tenistas, Sérgio Bruguera e Gustavo Kuerten, esta nova sensação do esporte brasileiro. Este jovem de Santa Catarina que se destacou brilhantemente nesse torneio de Roland Garros. Nós vamos a um intervalo comercial e retornamos em instantes com imagens da França. Rede Manchete na cobertura do Aberto da França. Nessa transmissão, ter primeiro um depoimento de Luiz Felipe Tavares, que está na cabine 20 do estádio Roland Garros, sobre o tempo, sobre as atenções da imprensa sobre o jogo de hoje. Alô, Luiz Felipe Tavares. Alô, Rui. Alô, Roberto. Alô, telespectadores da Rede Manchete de televisão. Muito bom dia. Estamos aqui para essa grande final do nosso Guga contra o espanhol Bruguera, que aparece com ligeiro favoritismo nesse encontro por ter sido campeão por duas ocasiões aqui em Roland Garros. Nosso jogador, sem dúvida nenhuma, é um novo ídolo do tênis e com certeza vai jogar tudo que pode. Ele, que já nos emocionou com tantas partidas durante o Roland Garros, sem dúvida vai dar tudo que tem e, quem sabe, trazer para o Brasil o título inédito no nosso tênis, na história do nosso tênis. O tempo aqui em Roland Garros está bom, mas há uma previsão de chuvas para a tarde. E então a partida poderá ser interrompida. O público já vem chegando e os jogadores já se preparam para ir entrando na quadra. Você já vê aí as imagens do Guga e do Bruguera. Obrigado, tivemos assim as primeiras impressões de Luiz Felipe Tavares, diretamente da cabine 20 do estádio Roland Garros. Agora vamos contatar o nosso repórter Marcos Garcia, que está no Ibirapuera, ao lado do telão que a Manchete ali instalou. Marcos, qual é a expectativa aí? Bom dia, Rui. Bom dia, amigos da Rede Manchete em todo o Brasil. O paulistano já pedalou, já correu e agora já se prepara para acompanhar com muita expectativa, né, essa final com o brasileiro Gustavo Kuerten, um novo ídolo do povo brasileiro. Quem vier para cá acompanhar conosco essa decisão de Roland Garros vai ganhar uma camiseta como essa. Importante lembrar o torcedor de São Paulo que estiver perto aqui do Ibirapuera, quem vier para cá ganha essa camiseta, ó. Valeu, Guga. Torcedor já vem chegando. Da Brasil hoje, bom dia. Claro, com certeza. Guga ganha? Ganha. Legal. É isso aí, Rui. O povo de São Paulo na expectativa, leva essa emoção para todo o país, Rui. Muito obrigado, Marcos. Tivemos assim a intervenção de Luiz Felipe lá em Roland Garros e Marcos Garcia do Ibirapuera. E agora aqui no estúdio, as primeiras impressões do nosso comentarista, o professor Roberto Marcer. Alô, Roberto. Bom dia, telespectadores da Rede Manchete. Bom dia, Rui Viotti. E boa tarde, Luiz Felipe Tavares, em Paris. Essa partida sensacional, feito histórico do Gustavo Kuerten contra o Bruguera. Como comentou o Luiz Felipe, o Bruguera tem um leve favoritismo. Eu acredito muito na chance do Guga. Ele já venceu jogadores até
mais melhores classificados que o Bruno no momento. O principal feito também, jogando na semifinal contra o Belga, foi que o Guga ali venceu uma situação. O jogador não era, não foi o melhor que ele enfrentou, mas ele venceu a semifinal, ele foi para a final. Isso foi muito importante e ele tem demonstrado que está jogando muito bem tênis. Muito obrigado. Aí estão os dois tenistas após a escolha de lado e quem vai sacar, posando para os fotógrafos e posando também para o público que está na quadra central do estádio Roland Garros. Eles vão para a fase de aquecimento e dentro de alguns instantes nós teremos informações sobre a campanha dos dois tenistas. Aí está Gustavo Kirt e agora você vê Sérgio Bruguera, campeão de Roland Garros em 93 e 94. Nós esperamos que Guga esteja tranquilo, nós esperamos que ele tenha tido uma noite de sono tranquila, que tenha repousado bastante, que tenha estudado bastante a sua estratégia para esta batalha que vai ter contra Sérgio Bruguera. Vai ser um jogo realmente difícil para Guga, não é um jogo fácil. Bruguera é um adversário muito consistente, um jogador que neste piso realmente apresenta o melhor do seu jogo de tênis. Bruguera traz também para a quadra como uma arma a sua experiência de uma carreira que já dura 9 anos. Alguém que já ganhou 10 milhões de dólares na sua carreira. Aí está Gustavo Kirt e alguns dados sobre ele. Ele vai fazer 21 anos em 10 de setembro. É natural de Florianópolis, capital de Santa Catarina. É destro e tem um backhand tradicional com uma só das mãos. Aqui terminaria praticamente seu perfil, não fosse suas atuações pela equipe do Brasil na Taça Davis e sua campanha em 97, quando venceu André Agassi e Lene Ferreira, décimo do mundo, e seu brilhante desempenho no Aberto da França, no qual chega à sua final com vitórias marcantes sobre adversários com melhor ranking. Foi em 96 que classificou-se entre os 100 melhores tenistas do mundo, posição a ser melhorada em muito, independentemente de vencer ou não esta manhã. Aí está a Guga, que teve uma trajetória maravilhosa, começando com Slava Dozedel e terminando em semifinal com Felipe De Wurf. Agora alguns dados sobre Sérgio Bruguera da Espanha. Ele tem 26 anos de idade e 9 como profissional de tênis. Nasceu em Barcelona, na Espanha, e é destro, com backhand com duas mãos. Tem 14 títulos em sua carreira, sendo que 2 em Roland Garros, 93 e 94. Aliás, esta é praticamente sua história em torneios do Grand Slam, nunca tendo passado das quartas de final nos outros torneios. Sofreu ruptura dos ligamentos do tornozelo em treinamento no final de 95, ficando fora das quadras por longo período. É o 16º cabeça de chave de Roland Garros e por isso e por seu ranking é o favorito para hoje. Aí os resultados de Gustavo Kirt em Roland Garros. Como você bem disse, o favoritismo do Bruguera se deve à sua maior experiência e ao seu ranking. Agora, na opinião de alguns dos principais entendidos do tênis, com quem eu tive a oportunidade de conversar, como o Pancho Segura, que foi o grande treinador do Jimmy Connors, que levou a inúmeras vitórias, ele acredita numa possível vitória do brasileiro e acredita que realmente o Gustavo não vai. Não é por acaso que ele está chegando na final do Roland Garros. Ele está aqui porque ele veio para ser realmente um dos grandes jogadores do mundo e tem tudo para, numa final como essa, provar por que chegou até aqui. Vocês, enquanto o Michel falava, você viu a campanha de Guga neste torneio de Roland Garros. A vitória sobre Dozedel, sobre Jonas Bjorkman, depois sobre Thomas Muster, Medvedev, Kafelnikov e De Wurf. Aí está a campanha de Bruguera. Van Herck, Van Scheppingen, Dick Norman, da Bélgica. Adversários muito menos expressivos do que aqueles de quem ganhou o Guga. Aí sim, as coisas começaram a ficar um pouquinho mais difíceis para Bruguera, ganhando de Michael Chang, depois pegou Ishan Arazi, do Marrocos, e finalmente Patrick Rafter, da Austrália, um jogador que trouxe para as quadras de piso lento as características de um jogo de quadra rápida, subindo constantemente a rede.
mas Bruguera, muito prudente, muito consciencioso do seu tênis, soube ultrapassá-lo. Aí está a grande final, o resultado dos dois tenistas em quartas, semi e agora a expectativa pela grande final, Gustavo Kuerten e Bruguera. Um jogo que nós estamos aguardando bastante ansiosos, ânsia que nós esperamos que o Guga não esteja experimentando, que ele não esteja ansioso, que esteja calmo, que esteja tranquilo, que tenha tido uma bela noite de sono e que tenha vindo para a quadra para mostrar o jogo que ele tem, o jogo que o trouxe até aqui, e não uma adaptação para esse adversário. Isso seria, para mim, no meu entendimento, o pior que ele poderia fazer, é querer encontrar um jogo, uma outra maneira de jogar, diferente daquela que o trouxe até aqui, apenas para enfrentar Sérgio Bruguera, depois de ter visto atuações de Bruguera. Aí está Bruno Rebê, que é o árbitro de cadeira, sempre é ele quem dirige as partidas do final de Roland Garros. O juiz já anunciou o Gustavo Kuerten, esses aplausos foi para ele, e ele vai anunciar agora a presença de Sérgio Bruguera na final. Um bom público na quadra central de Roland Garros para assistir esta final que nós no Brasil estamos todos ansiosos e, por que não dizer, até emocionados e nervosos. É esse o meu caso, eu posso transmitir isso para vocês. É difícil você conter a emoção num momento histórico do tênis, principalmente para quem acompanha isso há tanto tempo quanto eu venho acompanhando a partir do instante que comecei a trabalhar com o Luiz Felipe Tavares na Coque Tavares, criando o circuito internacional de tênis e mostrando pela televisão há mais de 11 anos, com a colaboração da Rede Manchete de televisão, que abre os seus espaços para estas transmissões. Os dois tenistas estão em fase final de aquecimento, que é a fase do aquecimento do serviço, e Roberto Márcia nos dá também a sua impressão sobre as armas que os dois tenistas põem hoje na quadra para tentar vencer o outro. Você colocou muito bem, Rujat. Nós vamos esperar que o Guga não tente modificar o seu estilo de jogo somente para essa partida. Ele deve jogar o que tem feito. Talvez atacar um pouco mais, e já iniciou a partida.